Olha, gente, em Olho d'Água dos Borges, no Rio Grande do Norte, uma tragédia numa fazenda que culminou com a morte de um rebanho. Isso mesmo, tragédia porque é um prejuízo para o fazendeiro. Por sorte, não foi pior, tá? Porque poderia ter matado gente também. Vamos olhar aí, e serve de alerta para as pessoas que não levam a sério esse negócio de raio. Olha aí o que que aconteceu lá, ó. Em Lagoa dos Borges, não é isso? Lagoa dos Borges? Olho d'água dos Olho Borges. d'Água dos Borges, lá na casa do Zé Sítio do Cândido, Zé no Cândido. sítio do Zé Cândido. Solta aí para nós mostrarmos o. Rapaziada, os amigos que curtem futebol aqui, ó. Dia 21 de abril, ó. Tiradentes. 17 boi morreu aqui de um choque aqui. De um curisco aqui que caiu aqui, ó. No sítio aqui de Jara de Zé Cândido, ali Lagoa dos Borges aqui, ó. Vendo aí, ó. Ruma de boi morto aí. Gado morto aí, tudo que eu até canto. O relâmpago que aí. Caiu, ó, e morreu os bichinhos, ó. Uma de boi morto aí, 17 novia. Olha aí, ó. O menino aqui, ó. Acordo de cortar coração, ó. Mas é coisa de Deus, né? Pois é, gente, por sorte não atingiu ninguém, mas foi uma tragédia, um prejuízo grande aí para o dono do rebanho, não é verdade? 17 cabeças de gado. Ninguém desconsidere o perigo que representa uma descarga elétrica de um raio. É algo realmente muito sério, já vi várias vezes e, portanto, começou a chover, desliga o aparelho celular, não, nem pensar aparelho celular em tomada, desliga celular, desliga aparelho de som. Tem, agora inventaram o fogão ligado na tomada, desliga esse negócio, não liga isso ligado em tomada, não, o fogão não é para ficar ligado e fumar. Quem inventou isso é um doido. Tá? Já teve dona de casa que tomou choque porque foi limpar o fogão, estava ligado lá na tomada. Então começou a chover, mesmo que não esteja relampejando, desliga tudo e evite ficar perto de aparelhos metálicos ou de ambientes metálicos. É longe de campo de futebol. Procura um lugar seguro. Pesquisa aí na internet o que fazer no momento de uma tempestade, no momento de uma chuva, como fazer para se proteger, que você vai encontrar. Grande abraço, dê like e participe do Brasil Ximene. Se inscreva no canal e sempre você vai estar recebendo notícias. Grande abraço, Júnior Ximenes, com você.